Aqui é a boiada, atravessando o rio Água Fria. O rio baixou um pouco, nós temos que atravessar essa boiada aqui, antes dele encher de novo. Atravessar pro outro lado do rio. Passar o inverno todinho aqui do outro lado do rio. Só no verão agora que nós pega elas. Aí já vai estar tudo errada já. Vai se matar seu Márcio. Do canal Blaze em Ação. Pesquisa lá que vai ter vários vídeos ótimos lá.